faltar logo com o respeito. Os adultos têm ínfimos defeitos, ínfimo do mais baixo, abaixo de inferior, que é muito pequeno, mínimo, vil, careless, desprezível, miserável. Mancare presto con rispetto. Gli adulti hanno difetti minori, minuscolo il più basso sotto il fondo che è molto piccolo, minimo vive, umili, spregevole e miserabile. Faltar logo com o respeito, os adultos têm ínfimos defeitos, ínfimo do mais baixo, abaixo de inferior, que é muito pequeno, mínimo, vil, careless, desprezível, miserável. Mancare presto con rispetto. Gli adulti hanno difetti minori, minuscolo il più basso sotto il fondo che è molto piccolo, minimo vive, umili, spregevole e miserabile. Faltar logo com o respeito, os adultos têm ínfimos defeitos, ínfimo do mais baixo, abaixo de inferior, que é muito pequeno, mínimo, vil, careless, desprezível, miserável. Mancare presto con rispetto. Gli adulti hanno difetti minori, minuscolo il più basso sotto il fondo che è molto piccolo, minimo vile, umili, spregevole e miserabile. A faltar logo com o respeito, os adultos têm ínfimos defeitos, ínfimo, o mais baixo, abaixo de inferior, que é muito pequeno, mínimo, vil, careless, desprezível, miserável.